Vai. Salve, galera, nós conseguimos acender nosso fogo. Na nós falamos parte que é 2. Nós é moleque doido. Fala assim, nós não é moleque doido, Aí, é galera, moleque doido. nós conseguimos, galerinha, ó. Olha aqui, galera. Nós não foi pegar o isqueiro. Nós foi lá e achou um pano ali, ó. Vai, mexe. Mexe. Cadê o espírito, mano? Vai. A esperança é a última que morre, galera. Nós É. só estamos soprando ao tamanho do fogo. Aí eu sem camisa que achou um pano e conseguimos, galera. Olha o pano ali, ó. Calma, ladrão. Os meninos da zoeira é muito massa. Os meninos da zoeira é muito massa. Grudou. Vai. Vou pegar a panela da minha mãe. Coitado, hein. Vai aqui, nega. Vai aqui ou não? Aqui, onde tem mais fogo, onde tem mais fogo? Deixa aqui, ó. Deixa aqui. Aqui tem mais fogo. Tá grudando. Depois eu vou mandar na foto. Vai grudar, velho. Tá grudando. Fala pra mim. Tá Levanta grudando. aqui, Levanta. Aqui, ó. Deixa lá, ele tá muito... Tá grudando aí, ó. Pio, vamos cortar a mão um pedaço. Mais pano. Grava. Deixa o cameraman cortar. Levanta, vai grudar na panela, ó. Deixa grudar, depois vai jogar fora. Mas não. Você não falou que ia jogar fora? Não, eu vou tentar limpar. Mas não, onde? A casa do Léo. Ah, é. Sua casa tem de alumínio, Léo? Minha mãe não usa. Minha mãe usa solda. Aí, ó. Eu uso esse aí. Então, mas não sai negócio assim. Deve sair sim, não. Deve sair. Solda não é certo, eu vou relar lá na solda lá, aqui, minha mão lá. Assim, Então, mas traz aqui, e ué. se eu pegar a solda da fritando? minha mãe vê ela come meu rabo. Ô, pior, não pode falar de aqui no vídeo não, fi. Tenta pegar escondido. Desculpa aí, galerinha, por ter falado isso aí. Calma aí que tem um espinho. Tá pegando fogo na panela. Calma aí. Fiz que me matar, é? Nossa, olha ali, tá preta a panela. A panela tá branquinha. Eu vou falar pra minha mãe que eu não peguei a panela. Fala pra sua mãe que você nem viu, filho. Esconde. Você quer me queimar, desgrama. Vai, neguinha, vou colocar a panela em cima, louco. Ô, burro. Assim não. Coloca a panela em cima aí, ó. Aí, galerinha, ó. Agora tá... Vou apagar, galerinha. Aqui é o vídeo da parte 2. Calma aí. Da parte A 2. esperança é a última que morre. Calma. Olha aqui, ele tá aqui, ó, galerinha. Ó. Né, Léo? Fala um oi aí, né? Que é eu. Aí, ó, vai. Vai. Coloca aí, Ah, fi. não, mano. Quem tá ficando assim? Vai Aí, aqui, galerinha, ó, isso aqui, ó. Aqui, ó, não, tá fogo. Ah, grudou. Pega um pau! Vai, pega esse pau, quando a panela grudar, já tira, já. Vai deixando um like aí, galerinha. Deixa o like, se inscreve no canal. Fala o sei que eu conto com a câmera. Vai. A gente agora se inscreve no canal, ativa as notificações e também deixa o like e acabou. Tamo junto. E tamo junto. Tamo junto, galerinha. Nós conseguiu e nós vai comer. Acabou! Vai Não, queimar. tá bom. Agora vai conseguir. Acabou. Acabou, o quê? Agora nós vai começar aqui. Olha, o fogão ali. Depois para apagar esse fogo aí. Vai, pode tirar. Pode tirar. Tira não, tá frito ainda não. Tá frito ainda não, Léo. Tá sim. Não, nega, coloca mais. Coloca mais um pouquinho, vai. Tira esse pano no lixo aí. Pô, aqui é os meninos da zoeira mesmo, você é louco. Esse aqui é o Léo, ó. O... É eu, rapaz. Que conseguiu? Pode tirar. Ai, caralho! A galerinha. Ô, galerinha, agora é hora de dar risada. Pô, isso daí foi bom, hein? Voou negócio no negocinho ali. Ai. O cara pega um monte. Ficou bom? Deixa eu ver. Deixa eu experimentar. Galera, vou experimentar agora. Tá melhor. O cara tá com vontade de comer? Então, só vamos só Nem nós, come então. nada, vai. Como vocês então? Vocês não Então daí, querem comer, vamos. Mano, vou ver o cara ficar brabinho. Não quase ninguém vê ali, por irmão que é na... Ah lá, cara, cuzão, já pega tudo então, soca na bunda. Fala isso não. Vai, filho, eu também quero comer. Os caras quase se queimou ali, ó. Só vai comer o Ficou bom. Não quero mais não. Tá
a gente tem que dar um pouquinho. Dá no cabo, filho. Ô, olha a panela de baixo. Se for, viado, não, viado. Deixa ele Já comer. ficou bom. Aqui é só zoeira, Já ficou bom. Mesmo que tá com meio gostinho de terra. Tá louco, velho? Dá um pouquinho, né, Geba? Você tá comendo quase tudo. Viu os caras? Ah, não, né, Gebo? Olha, come um pouquinho, deixa um pouquinho pra ele aí. Não dá. Aí, deixa um pouquinho pra cada um aí. Quase tudo ali. Ô, ficou bom, não ficou, galerinha? Fala aí se não ficou aí. Olha, vai lavar na sua casa agora. Falei que a espremia vai lavar no meu... Não ficou bom? Ah, fala aí. Fala aí. Pior, é só se mandar pro Neno. Fala aí. Verdade. Aí! Fala aí se não ficou bom. Deixa eu ficar raspando. Fala aí, não ficou bom, não? Ficou, velho. Foi por causa de quem? Calma, né, O Geba? cabo vai cair, viado. Aqui, ó. Aí, galerinha, ó. Agora aqui, ó, ele está deletando aqui, ficou preto. Segura aqui. Segura. Também vou ajudar, cara. Tá quente, por exemplo? Não. Ai, pelado na piscina, não. Olha onde é que tá a panela, olha. Vai. Os meninos. É muito... É louco. Vai. Essa panela que pro espaço. Vamos já, meu. Joga fora. Não? Joga fora, não. Você que ficou delicioso. Espera aqui. Vai amassar a panela? Tô desamassando, fio, olha aqui embaixo. Bora, vê daquele toque lá, vai. Vê daquele toque lá. Wiro! Vai. Nós comeu a comida e nós queimou o pano. Os meninos da zoeira, ele é muito massa. Eles é nós o melhor. Os melhores da quebrada. O lobisomem. Sumi! É... Daqui um dia nós vai pegar ele, hein? É a meta que nem eu falei pra nós, ó. É a meta dos 30 likes, não é? As metas do 30 likes que nem ele falou. 30 inscritos. 30 likes. E nós já tá batendo 35, não é, câmera? Sim. É? Agora nós tá batendo a meta dos 30 likes aí. E o Cia, viado, foi o que mais ajudou, viado. Agora eles ali ajudaram ali, porque eu tava gravando e eles aqui só tava catando lé. Aí depois eu parei, eles falaram assim, ai, o Pio chegou, já tá como? O Pio chegou, já tá, apagou o fogo. É assim mesmo, galerinha, não é apaga o fogo, mas é assim mesmo que se faz, ó. Ó os meninos aí, ó. Queimou aí, ó. Não apaga nossa, não é não. Lógico que acende. Ficar aí assoprando. Eita, porra. Senão eu não sei. É só soprar. Tá crescendo um montão de bolha no meu pé, hein? Sim, ó. Não é mesmo, galerinha, ó. É assim, fala aí, fala os seus depoimentos aí, fala o seu. Galera, eu acho que nós fez o certo, não ter desistido. Nunca desiste do que você sempre tem que correr atrás, né? Ficou ali soprando, nós conseguiu acender. Depois foi ali, buscou um paninho que tava Só ali. que, galerinha, nós assoprou, mas fumaça entrou pra goela, né? Entrou pela goela e só pela bunda. Vai, fala o seu depoimento aí. O que é isso? Depoimento, fala o que você achou daí, que não conseguiu. Foi legal. Nunca desisto. E o seu? Foi muito da hora, foi muito... Nós fiz de tudo disso aqui pra nós conseguir acender esse fogo. Nós fez de tudo, né, galera? Mas a panela ficou torrada. Aí agora a panela vai pro... Então, galerinha, ó. Não vai não. Cadê, Léo? Falou, galera. Deixa o like, se inscreva no canal. Ativa o sininho Ativa o sininho de notificação. e para Vamos não perder. nessa, galera. Vamos. Daqui, ó, amanhã. Amanhã o quê? Vídeo de quê? Vídeo novo. Brincadeira e trollagem. Então, falou, galerinha. Tchau.